rota aqui que estamos passando agora. Então vamos começar, que sai de São Martinho de Los Andes até Vila Costura, Bariloche, por ali. É a ruta dos Sete Lagos. Vai ter bastante lago aqui pelo caminho. Esse é o lago Machonico, é o segundo lago aqui da ruta dos Sete Lagos. Chegamos aqui na Cascata Vulinanco. Já estamos aqui. Lá ela. Que linda. Muito bela. Esse aqui é o Lago Falkner. Pessoal tomando um banho. Que área propícia para isso. Bastante gente acampando ao redor também. Bastante pessoa acampando ao redor. Muito bonito. Molhar o pé aqui no lago Falkner, para ver se é gelada a água. Ah, super quente. Muito quente. Aqui é o lago Vilarino. Estamos aqui. Aqui Vale Arroio Conuco, lá em cima. Só não aparece o lago, aqui tá tapado de árvore. Ah, aqui aparece. Aqui é o Lago Escondido. Colocando um adesivo aqui no Lago Escondido.
Bart tá na Ruta dos Sete Lagos? Tá, né? Ó, tá com choninho. Papai segura a cabecinha. Mais um lago aqui. Ai, não, aquele. Puta. Espelho. Espelho, que nem eles falam aqui. Ah, não, será outra cidade. Ai, que bom. Uau. Esse é o Lago Correntoso. É grande. E aos fundos lá umas montanhas que no inverno fica toda nevada. Vou mostrar para vocês aqui o Rio Correntoso e é o mais curto do mundo. Fica bem na Ruta 40 aqui, em Vila Angostura, um pouquinho antes de chegar na cidade. Aí o rio mais curto do mundo. Nossa, água transparente, né? Estamos aqui nessa placa bem importante, famosa. Vamos deixar nosso adesivo aqui. Seguimos para Vila Angostura ainda, pela Ruta 40. E quem vai para o Chile, ali no limite com o Chile, vai pegar essa ruta aqui. RN 231, e aqui começa o marco dela. Inicia aqui, quilômetro 00. Chegamos aqui no Mirador Inal.
igreja. Visual. Muito lindo. Visual. Esse mirador é um dos tantos que esse lago na UAP tem. É gigante esse lago, é o maior lago da gente. Pessoal, vou mostrar aqui para vocês então onde nós vamos dormir hoje, aqui em Vila Angostura. Pegamos essa casa, chalézinho, enfim, porque os camping não aceitam pet aqui também, bem complicado. E a gente chegou meio cansado e o calor também estava muito quente. E aí a gente estava cansado de pegar e ficar rodando, procurando hotel e tal. E daí a gente passou pela essa rua e viu esse lugar aqui. O dono tava aqui na frente e deu tudo certo. Vou mostrar aqui pra vocês. TV. Vamos assistindo os Orelha Seca aqui, do Baita Rolê. Pra quem não conhece também, já se inscreve no canal deles, ali eles são muito legais. Se cuidem e é muito show os vídeos deles. Vamos dar. Alô, minha gente. Falou, baita rolê. Abração, muito obrigado. Valeu. Tem Sérgio, cozinha aqui. Já tá tudo desorganizado, tá? Porque a gente já chegou e já descarregou todas as coisas. Na cozinha tem tudo, panela, garfo, copo, enfim, tem tudo. Aqui é o banheiro, muito aconchegante. Agora eu vou subir ali em cima mostrar, ó. Os quartos são dois quartos. No caso, seria para até cinco pessoas. Aqui é um quarto com três camas de solteiro. E aqui o outro daí, cama de casal. Olha a vista aqui de cima. E lá a vista também para as montanhas. Agora vamos fazer uma janta aqui. E depois vamos sair para o centro passear. O cardápio hoje vai ser massa com atum. Vou mostrar aqui para vocês. Molho, tá bem escuro aqui. E ali vai ser a massa. É isso aí, então. Boa noite. Boa noite, galera.